gente, eu tenho 30 reais, eu tô aqui no amigão e eu tenho 30 reais pra gastar. Então deixa o seu like, se inscreva no canal e bora lá. Por onde a gente pode começar? É, dá pra comprar várias coisas aqui no amigão e tem bastante coisa que a gente pode comprar, né? Vamos lá. Miguel Aranha. 14 horas e 31 minutos. Olha, temos um Hulk e ele tem uma espada. Enfim, tem bastante coisa aqui pra gente ver ainda, né? Tem esse martelo de pó, tem esse chuveiro, tem essa máscara, essa luva, um relógio. Mas enfim, a gente tá aqui só pra ver o que a gente pode comprar com 30 reais, certo? E ao pagar a mochila. Náufragos? Parece que tá tipo numa latinha de refrigerante. Isso. Eu acho que monta depois tipo um Lego. Você vai comprando um por um? É, tem ali de hospital, esse azul aí. Parece legal, né? Parece. Esse custa R$2, todos esses. Eu acho que eu vou ver se eu pego... Eu acho que eu vou pegar um desses aqui. Isso, você pode pegar um desses aí. Foi você. Shopping Center? Ou eu vou de náufrago? Acho que eu vou de... Não, eu gostei do hospital não. Deixa eu vou de Shopping Center ou ia de náufrago? Eu acho que ilha combina mais com você. Beleza. Então já vou levar esse aqui primeiro, ó. Custa apenas R$10. Certo? Então vamos ver. Ai. Olha que legal isso aqui, mas quase que passa do preço já, né? Quanto que tá? R$20. Daí já completo. Olha que legal, legalzinho, né? É legal sim. Vamos ver como é que funciona isso aqui. Aqui você constrói, tá vendo? Parece com aquele, né, que você montou. Só que esse aqui parece maior, né? É. Quando você vê assim. Então eu acho que eu gostei desse aqui, sabia? Então vai levar esse? É. Então tá bom. Eu gostei desse aqui, sabia, mãe? Tudo bem? Tudo bem. Beleza, eu espero. Então já escolheu? Já escolhi. Peraí, tem bingo ainda, meu Deus. Não, não, bingo não precisa, dá pra jogar na internet. Bom, enfim, eu me decidi já. Então eu vou levar essas duas coisas aqui. Então vamos lá passar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Isso aqui custa R$20, eu comprei os 30. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então deixa o like, se inscreva no canal e bora lá. Tchau, fui!